pessoal! Hoje, no programa Arche em Família, nós vamos falar um pouquinho sobre a comemoração dos noivos e das noivas para o seu casamento. Antes, eu quero agradecer a vocês aí que seguem semanalmente o nosso programa. Um grande abraço e muito obrigado! E também eu quero agradecer as pessoas que têm trazido para nós os nossos descartáveis, aqueles que nós não utilizamos. E eu quero agradecer imensamente. Bom, hoje nós vamos falar, como eu já disse, sobre a comemoração dos noivos para o casamento, a sua apresentação. Sempre é bom lembrar que quando se inicia os preparativos para o casamento, ele deve ser feito com antecedência, geralmente um ano de antecedência, para as coisas irem devagar, pensando, sem muita correria, até mesmo porque tudo aquilo feito às pressas torna-se um pouco mais oneroso. E fazendo devagarinho, pensando, é bom que todos também possam participar. Hoje eu trouxe aqui algumas dicas para vocês. Uma das tendências que nós estamos tendo para o buquê da noiva é o buquê com broches. Esse modelo aqui foi elaborado com pérolas e broches. E aí a gente pode estar usando um broche de família e também uma boa opção é que depois do casamento, se a noiva quiser, ela pode estar retirando esses broches e dando de presente para as madrinhas ou então para a mãe, para a sogra. Essa é uma boa dica. Esse broche aqui, esse buquê eu fiz pensando naquela noiva mais mignonzinho, né? Naquela noiva mais delicada, tanto é que nós podemos ver que é um mini buquê. Mas a gente tem também um buquê elaborado como este para aquela noiva que é mais sofisticada, né? Ele todo colorido e ele pode também perpetuar o dia do casamento, porque ele pode ser guardado ou então cada rosa pode ser oferecida às madrinhas e é uma boa opção. E a gente tem também o brochinho de lapela. Olha aqui que delicado. Ele pode ser colocado na lapela do noivo, combinando assim com o broche, né? Ou melhor dizendo, o buquê de broche. Temos outras dicas aqui também, que é a sensação do momento. Os bombons personalizados, feitos pela minha amiga Virgínia. Muito obrigada, viu, Virgínia? Que estão sendo colocados aqui em umas forminhas de tecido. Tá vendo aqui? Existe dois modelinhos. Chega mais perto, Marcão. Esse modelinho de uma florzinha mais delicada e esse outro modelo que é uma flor feita de forma delicada e de tecido. Tem também os tapetinhos, as forminhas de papel, que também são delicadas. Uma outra opção que nós temos também é o rosário. Esse aqui é um mini rosário, que a noiva pode estar levando juntamente com seu buquê. Serve também para presentear. E eu tenho a opção aqui também de um tecinho menorzinho que pode servir de lembrancinha para os padrinhos. Pode colocar dentro da caixinha. E aí a gente pode personalizar essa caixinha com uma tampinha decorada. Olha aqui um modelinho. Esse aqui já são sabonetes. Pode colocar balas. Existem várias opções. E tem também essa opção que já é um terço de pedras que pode ser colocado no
saquinho de tecido. Olha aí que fofo. Uma coisa que não pode faltar da noiva é a agenda. E esse é um bom presente quando do noivado. Olha aqui, podemos fazer a capa personalizada. E aqui dentro, olha que mimo. Agenda da noiva, coloca aqui o nome, a data e tem aqui o checklist. Chega mais perto aqui, Marcão. Tudo que a noiva vai precisar para realizar um excelente casamento. A realização de seu sonho. Olha aí. E aí vem tudo aquilo que ela precisa. Desde começar a malhar, porque ela tem que estar bem forte, né? Bem tranquila, o corpo também. E todos os preparativos, inclusive exames médicos, tanto a noiva quanto o noivo. E aqui tem tudo para ela estar realizando. Olha aí, um ano antes do casamento, o que ela deve fazer? Porque aí ela tem a sequência certinha para ela não se perder. E aí vem todo passo a passo até o dia do casamento. E no final, ela vai poder realizar aqui, colocar aqui tudo aquilo que ela vai precisar. Os seus orçamentos, onde que tem, quem ela vai precisar, as dicas, né? As pessoas que ela vai necessitar para ajudar tanto ela quanto o noivo no dia do casamento. Outras opções que nós temos também são os cadernos de receita, que pode ser utilizado como lembrancinha nesse formato maior ou no formato menor para o chá de panela que ela pode estar utilizando. E tem aqui, ó, a receita do amor, que um dos princípios maiores que nós temos aí é essa afetividade, né? O amor. E outras opções também que nós temos. Presentes, né? Para os padrinhos, quando do convite do casamento, nós temos as caixas personalizadas, que podem ser feitas, cobertas com tecido. Dentro pode estar colocando com divisória ou não. E aí, pode estar colocando um sachê perfumado, os bombons também pode vir aqui. Algumas noivas gostam de personalizar a gravata dos padrinhos, pode ser colocada aqui também. Outra opção que nós temos são as caixas revestidas de um papel especial, que ganha também uma pintura especial. Tudo para ficar lindo esse dia tão esperado por todos, não só pelos noivos, né? Toda a família. Outra opção que também temos, de várias cores, é que nós podemos também colocar o monograma. Tem muitos casais que gostam de fazer o brasão e aí pode fazer várias opções. Podemos estar utilizando também para estar colocando um forramento aqui, ó, uma forração, melhor dizendo, para colocar canecas, um outro formato, vinho, taças, muitas outras coisas. Como vocês já viram, aqui tem várias dicas. Nós vamos para um breve intervalo e, em sequência, eu vou trazer algumas novidades para vocês. Inclusive, vou ensinar os noivos e as noivas a fazerem umas taças personalizadas. Já volto.
que o tempo não para, mas seria uma delícia poder curtir um pouco mais cada momento da vida. Então, o melhor é construir o futuro já, pois o que aprendemos desde cedo, levamos para a vida inteira. Conhecimento alicerçado em metodologia forte, respeito aos valores humanos, responsabilidade social e inovação. A nossa escola é assim, te prepara para uma vida ainda melhor. Colégio Exatas, o futuro começa já. O que é sucesso na Europa está agora em Araguari. Chilobis Kebab, grande variedade em sanduíches, pratos especiais, pizzas no cone e sobremesas deliciosas. Aqui você almoça com qualidade a partir de R$ 6,90. Venha saborear as delícias oferecidas pela Chilobis Kebab em Araguari. Praça Manuel Bonito 21, fone 3512-4658. Qualidade, higiene, controle sanitário, procedência comprovada com acompanhamento de técnicos. Frango caipira, frango sapecado e resfriado. Sua família merece um produto com a qualidade e a garantia que o Frango Sapeca oferece. Você encontra o frango mais gostoso e com alto padrão de qualidade nos melhores supermercados da cidade. Atendemos você com o verdadeiro frango caipira abatido na hora. Venha conhecer nossa indústria e comprovar nossa qualidade e respeito por você. Rua Estados Unidos 420, bairro Independência. Fone 3242-1905. Seu novo portal de anúncios classificados em Araguari. classificados.herigueri.com.br. Criamos categorias exclusivas para imobiliárias ou revendas de automóveis. classificados.herigueri.com.br. Entre lá e divulgue seu negócio, sua atividade, seu currículo, sua vaga de emprego. classificados.herigueri.com.br. Como eu disse, agora nós vamos aprender passo a passo a fazer uma taça personalizada para os noivos e para as noivas. Essa taça também, ela pode servir de presente quando for colocada dentro de uma caixinha que os noivos forem convidar os padrinhos, ela pode estar levando dentro da caixa essas taças personalizadas de presente para os padrinhos. Vamos ver o que é que nós vamos precisar. Duas taças iguais, cordões acetinados, branco e preto. Vamos precisar também de contas, strass, pérolas. Isso vai depender do gosto de quem estiver elaborando. Um lacinho, que ele vai se transformar numa gravata borboleta. Uma cola silicone. Tesoura. Vamos precisar também de um palito. Então vamos iniciar. Esse cordão tem mais ou menos 5 metros. Isso vai depender do tamanho da taça. Nós vamos fazer bem devagarzinho. Iniciamos com a cola silicone. Vamos iniciar. Marcão, chega aqui bem pertinho para o pessoal de casa ver. Nós temos que esconder essa ponta aqui. Todos vão ser feitos dessa forma. Então, nós vamos colocar um pouquinho aqui para cima. Vamos colocar um pouquinho de silicone aqui no pé. Assim. Vamos segurar. Dar uma colada. E vamos esperar um pouquinho. Pode ser feito também com a cola quente. Aí a gente vem colocando por cima. E vamos fazer a volta todinha. Olha aí, tá vendo?
como ela esconde. Sempre tomando cuidado de não deixar espaço. Se vê que tem um espacinho, vai ajeitando devagarinho. Aqui não precisa, até aqui não precisa de colocar a cola. Aqui vamos colocar um pouquinho de cola, só uma sujadinha, para firmar. Porque aqui tem um relevo. Olha aqui, esse tanto já está bom. Então nós vamos agora fazer o arremate, prestando atenção no pezinho, a parte que está mais bonitinha vai ficar na frente, olha aí. E aí nós vamos arrematar aqui atrás. Nessa última linha, nós passamos um pouquinho de cola, sempre devagarzinho, para não sujar a que está por baixo, e a gente arremata. Ela forma uns fiozinhos. Depois nós vamos tirar quando secar. Vamos fazer a mesma coisa. Vamos fazer a mesma coisa com a branquinha. O processo é o mesmo. Um pouquinho de cola. Se sua mão está transpirando, pare, lave, seque, depois você continua, porque senão você pode sujar quando vocês chegarem mais ou menos nessa altura. Vão lá, vejam se tá na mesma altura. Eles têm que ficar no mesmo nível. Vem pra mim, Marcão. Já tá no mesmo nível. Agora nós vamos pro próximo passo. Olhando novamente aonde eu vou querer que fique a frente. Bom, vocês viram que está no mesmo nível e agora nós vamos para o próximo passo, que é colocar as contas, ou as pérolas, ou strass, aquilo que você achar melhor. Lembra da borboletinha? Ela vai lá no copinho do noivo. E onde está o centro? Colocar um pinguinho de cola. Segurando um pouquinho da secagem.
Agora, com a ajuda, nós vamos colar as pedras. A minha opção foi pelo strass. Como ele é pequenininho, nós vamos colocar um pouquinho aqui, a gente prender. Nós vamos colocar um bem aqui no centro, com a ajuda do palito. E como ele é pequeno, para ter facilidade, nós vamos colar aqui e prender aqui. Ó. Pode ser também cola para bijuteria. E nós vamos colocar Na noiva nós vamos fazer um pouquinho diferente. Vamos colocar umas três. Você pode escolher o local, só para dar um charme. Olha como é que ficaram as nossas taças. Eu espero que vocês tenham gostado e também que tenham conseguido aí pegar passo a passo. Se você não conseguiu, manda um recadinho para mim. É só mandar lá no meu e-mail, programaarteemfamilia@hotmail.com, ou então no meu telefone 8861-9440. Eu terei a maior satisfação em poder estar dando novamente mais alguma dica, ou então até mesmo ensinando como fazer. E para você que não tiver aí essa habilidade, pode vir aqui que eu terei a maior satisfação em estar fazendo esse presente ou qualquer um outro desses que eu mostrei para vocês e mais outras coisas ainda para sua festa de casamento ou para outra festa em geral. Eu agradeço a atenção de todos e estou realmente muito feliz e contente. E eu estou contando com vocês semanalmente nesse nosso programa. O Arte Família vai ficando por aqui e eu quero mandar um grande beijo para uma pessoa muito especial que no dia de hoje está fazendo aniversário. É a minha filha Cassandra. É uma garota muito especial. Cassandra, mamãe te ama e desejo toda a felicidade do mundo para você. E que esse dia se repita por muitas datas. E que o Papai do Céu continue te protegendo e te abençoando. E a todos também que durante essa semana estão aniversariando, gostaria de mandar um grande abraço perfumado para vocês. E na semana que vem teremos mais novidades. Tchau!